Fala, galera! Ó, mostra a conta como é que tá. Tá assim, com o Super Kit. Eu enganei todo mundo, tá ligado? Porque eu tô falando que eu não ganhei a arma do torneio. E aí os caras tá achando que... que alguém fez mais ponto que eu e pegou a arma. E... Bora lá, vou mostrar aqui, vou fazer só pra liberar a mochila aqui. Os caras tá falando, meu Deus, mano, não acredito que não pegou a arma. É sério isso? Eu falando sério, velho. Eu tô puto aqui, na moral, nem falar nada. Os caras tá até com medo de falar alguma coisa. Eu vou pegar os prêmios do torneio daqui a pouco. Deixa só eu abrir espaço aqui. Vai isso aqui mesmo. Pronto, eu acho que liberou um espaço legalzinho. E vamos lá, os prêmios. Então aqui, arminha, descomposições, terno, blocos, cartas, o negócio. Galera, só um aviso para vocês rápido aqui, ó. Se você tiver em 85, não aperta isso, porque vai sumir todas essas composições mais 50. Eu fiz isso e perdi as composições mais 50. Então não aperta aqui, porque senão as composições vão sumir. Eu fiz e me fudi. Vamos lá tentar upar, ó. Eu tenho 11 nível 5, mas eu tô com 226 medalhas. Então, se não upar com... Eu vou comprar tudo logo. Ficar de putaria, não. Deixa eu só abrir um espacinho aqui, que eu não tenho nem como é que eu vou abrir o espaço. Vender isso aqui. Comprar as medalhas tudo lá. Aproveitar agora que tá todo mundo tentando upar, então... Vou só fazer uma coisinha aqui, o que eu tava querendo. Já acabou. Olha lá, 226 medalhas. Tava juntando pra roupinha, mas deixa quieto. A roupinha vem depois. Nossa. Passou. 32 nível 4. Então, vamos lá. Vai dar 8 nível 5, mas... Então, tá muito nível 5 aqui. Tentar upar pelo menos dois níveis, né? Tem 19 nível 5, então... Provável que vá. E vamos lá. Conferir se está gravando mesmo. E é isso aí. Falhou, falhou. O que eu vou fazer? Primeiro eu vou fazer logo de nível 5, porque preciso de composição mais 40. Putz, quase dobro. Mochila tá cheia. Nossa, nunca vi isso não. Ai, meu Deus. Peraí, deixa eu ver aqui no depósito. Não sei que não que eu vou ter que abrir mesmo. É, toda hora eu fico quase clicando ali e acabo perdendo essa composição tudo. Então eu vou gastar logo as composição. Fiz. Faiu, tá bom, então vamos lá tentar essa composição primeiro. Nossa. E já vai mesmo assim. Faiu tudo. Deixa eu ver se tem alguma mais 30 defesa. Nossa. Opa, mais 40. Mais 50 deu sucesso. Aqui o ataque, mas não adianta nada.
ter sorte. Falhou. Já G já tá full, então vamos na roupinha. Só sobrou agora de defesa. Deixa eu ver se não roupinha. Na roupinha mesmo. Isso. Agora vamos lá. Eu vou nesse donzinho aqui, ó. Só que é 19%, vai dar acesso. Oh, beleza. Aia. Isso. E cadê? Vou botar tudo. Olha. Nossa, cara. Nossa, velho. Tem que estar aqui um de cada, porque senão eu tô fudido. Nossa, cara. Nossa, vai falhar tudo, amor. Na última deu sucesso, cara. Nossa. Meu Deus, que tenso, velho. Nossa, vai dar um UFC legal. Caralho. 19x5 pra upar. Meu Deus. Aproveitando aqui, mandar uma boa pro moleque também, o Ashton, que upou. Caralho, velho. 9.5 pra upar mais 10. E é isso, galera. O próximo vídeo do torneio eu vou fazer amanhã, eu já posto. Posto esse aí amanhã, acho que na terça-feira eu já tô postando o um vídeo do torneio lá. Então, valeu. O UFC com Adeus da Guerra ficou 73k e 200. Então tá bastante forte. E é isso aí, valeu. Tô subindo FC por enquanto. Vamos lá, nós. Galera, aproveitei e mandar três salves aqui. Primeiro, mandar um salve, um beijão especial pra Mari. Mandar um salve aí pro Samucão. E mandar outro beijo pra Fran. É nóis, valeu, valeu. Opa, Lujoso, o Pô Lujoso. É isso aí, valeu, valeu, é nóis. Galera, voltamos aqui. Eu vou tentar agora upar a Daluane, mano. Nossa, tá falhando muito a Daluane, cara. E eu vou tentar com 3 nível 5 mesmo. Já falhou 8 nível 5, já falhou 6 e 5, falhou tudo possível. Então, eu vou tentar agora com 3 nível 5 só. A conta dela tá com 2 romances aqui, mais 3, ó. Então tá bem arrumadinha a conta. Isso porque não usou romance ainda, tá? Eu renovei os anéis dela aqui, ó. Chama mais 5, bênção mais 5, colar 38 e o super kit permanente. E vamos lá, velho. Meu Deus, essa porra tem que ir, na moral, porque já falei o pra caralho. Tá todo mundo upando aqui? Nossa, ia juntar muito, mas. Tá todo mundo upando, tem que upar também. Oxi. Opa, aí o cara já botou mais 10 também. Todo mundo botando, cara. Vou botar essa porra agora. Cala a boca, eu vou te bater. Deixa eu só ver a porcentagem aqui que dá. Ó. A mesma porcentagem minha. 25,8%. Não é pouca. A minha falhou pra caralho, mas a sua vai. Olha, olha. Isso. Isso. Vou tentar uma fulãozinha alta aqui. 45% falhou. Ah, não é possível agora falhar também, cara. Pra aproveitar, vou pegar essa roupinha aqui, vou botar um a nível 2. Falhou, um a nível 3. Falhou. Essa arma vai agora. Essa arma vai agora, Luane. Não vai querer ver, não? Quê? Vai querer ver, não? Vou agora. Eu tô vendo o Lenin zumbando. Vai dar fire. Nossa, cara. Não desiste, cara. Eu desisto dessa conta. Não é possível, cara. Não é possível, meu Deus. Ah, fica aí mesmo. Falou, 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 falou. Até vou juntar 25 nível 5 nessa porra.